E hoje você acompanha um evento exclusivo aqui na Gran Cru. Vamos lá? Agora eu converso com o Daniel, que é sócio aqui da Gran Cru e também é sommelier. O que que você está servindo para as mulheres nesta noite, meu jovem? Olá, tudo bem? Primeiramente, feliz Dia das Mulheres, né? Estou servindo hoje um vinho rosé, alguns vinhos rosé, né? Iniciamos com um espumante chamado Cave Gás, Vitória Gás. É um espumante produzido só para a Gran Cru. É um espumante nacional da região de Pinto Bandeira. Temos uma sequência de alguns vinhos de uma harmonização bem legal. Mas só rosé, só vinhos rosé. Ok, eu queria saber, tem vinho para mulheres, como a gente está podendo perceber hoje, mas também tem para os homens. O que que as pessoas podem encontrar na Gran Cru? Olha, na Gran Cru, hoje nós temos cerca de 1.500 rótulos de vinhos, né? Nós temos vinhos com custo-benefícios variados, vinhos de diversas regiões, para homens, para mulheres, espumantes, rosés, vinhos tintos, vinhos safrados, vinhos com safras diferenciadas, vinhos pontuados, enfim, temos uma infinidade de rótulos hoje. Bacana. A Gran Cru fica aqui na rua Euclides da Cunha. E vamos perguntar para o Daniel... quais os dias de funcionamento aqui na casa? Até porque você pode vir com a sua esposa, com a sua namorada e degustar e também usufruir de um ambiente super agradável. Então, a Gran Cru aqui está aberta para receber todo mundo, com a equipe bem diferenciada, treinada, para harmonizar o seu jantar, de segunda a sábado. A loja funciona a partir das 9 horas, o restaurante abre a partir das 19. Estamos aqui a postos, aberto a receber e fazer um serviço diferenciado. Bacana, e para encerrar nossa entrevista, eu vou perguntar para o Daniel, entre tantos diferenciais que a Gran Cru tem, queria saber um. A Gran Cru tem um diferencial, o atendimento exclusivo. O cliente vai chegar hoje aqui na Gran Cru, ele vai sentar e ter a oportunidade de jantar e harmonizar esse jantar. Tem uma experiência única, com um sommelier capacitado para poder harmonizar o jantar dele. Tatiana Ujakov aqui na Gran Cru, numa noite só para mulheres, uma noite especial. O que você está achando desse movimento, minha jovem? Está uma delícia, uma noite realmente memorável para a gente. Como várias mulheres que eu encontrei aqui, passamos o dia trabalhando e esse é um momento, né, de refrigério para a nossa alma, de confraternização, de lembrar da luta das mulheres, né, há tantos anos lutando por igualdade, lutando por liberdade, né, apenas pelo direito de ter a sua dignidade respeitada. Então, meu abraço hoje para todas as mulheres. Aqui nós estamos nesse momento de lazer. E as mulheres todas deveriam conhecer, né, que a casa está linda. E agradecendo aqui a hospitalidade da Yara, né, das pessoas que estão nos recebendo. Uma noite muito feliz. É isso aí. E você continua vendo um pouco mais do que está acontecendo por aqui. Vamos saber agora da Gabi, como é que ela está vendo essa noite maravilhosa aqui para as mulheres aqui na Gran Cru. Achei uma homenagem maravilhosa que a Yara preparou para a gente, né? Bebidas deliciosas, uma comida maravilhosa, o lugar é especial, está sendo uma noite muito especial. Gabi, você acha que aqui é um local que a gente deve recomendar para os nossos amigos? Muito, né? Eu acho que é o tipo de local gostoso para você vir com o marido, para você vir com as amigas, com amigos, tudo muito aconchegante, muito bom mesmo. Bacana. Essa noite foi só para as mulheres, mas todas as outras noites é para você e para sua família.